Fala pessoal, sejam bem-vindos. Começando mais um vídeo recheado de informações importantíssimas. Mas antes, inscreva-se agora mesmo no canal, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas. Assim você vai estar me ajudando demais. Giro na tela e notícias a seguir. O EA condena a ordem de prisão contra Rival de Maduro. Ordem para prender Edmundo Gonçalves foi emitida por Tribunal Venezuelano apenas uma hora após o pedido do Ministério Público. A Organização dos Estados Americanos condenou nesta terça-feira três o mandado de prisão emitido pelo regime do ditador Nicolás Maduro. Contra o opositor venezuelano Edmundo Gonçalves Urrutia, e destacou que a perseguição política constitui mais um crime na permanente e contínua lógica jurídica de violação sistemática dos direitos humanos na Venezuela. Mais uma vez, o Poder Judicial na Venezuela comete atos que o apontam como um instrumento fundamental na execução de crimes contra a humanidade no país, disse em um comunicado ao secretário-geral da OEA, o Uruguaio Luiz Almagro. O líder da oposição é acusado de usurpação de funções, falsificação de documento público, incitação à desobediência às leis, conspiração, sabotagem para danificar sistemas e associações para cometer um crime. Para o representante da OEA, o respeito pelas garantias e condições do Estado de Direito requer ação e não inação internacional. E OAB vai ao STF contra Moraes e alega grave afronto à Constituição. É isso mesmo. A Ordem dos Advogados do Brasil quer que o STF derrube a decisão do ministro Alexandre de Moraes que estabeleceu uma multa de 50 mil reais a qualquer pessoa que usar o VPN, uma rede criptografada, para acessar o X no Brasil. A OAB apontou grave afronta à Constituição. A multa imposta por Moraes foi assinada na última sexta-feira 30 de agosto, quando o ministro ordenou a suspensão do X no Brasil. Para a OAB, a decisão sobre a multa de 50 mil reais a quem acessar o X por uma rede criptografada é inconstitucional. E Nunes Marques é o relator da ação que pode derrubar a suspensão do X. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Cássio Nunes Marques, foi sorteado como relator da ação movida pelo Partido Novo, que busca reverter a decisão do ministro Alexandre de Moraes, responsável pela suspensão da rede social X no Brasil. A decisão de Moraes, tomada na semana passada, foi ratificada por unanimidade pela primeira turma do STF nesta segunda-feira 2, em plenário virtual. Nunes Marques, que não faz parte da primeira turma do STF, ainda não se manifestou sobre o caso. Como relator, ele pode decidir monocraticamente ou levar o assunto ao plenário do STF, onde todos os ministros poderão votar. O ministro do STF, Cássio Nunes Marques, foi sorteado, olha na telecena, não, como relator no Roda-Roda Jequiti, não, como relator de uma ação do Partido Novo que tenta reverter a decisão. De Alexandre de Moraes Maduro, que suspendeu o ex no Brasil. Depois de chancelada pela primeira turma desta corte. Valendo lembrar que a primeira turma é composta pelo próprio Satanás, por Flávio Dino, é, o Cristiano Zanin, o, o Fux. Fux e a sua peruca maravilhosa, e a Carmen Lúcia. Agora. O Nunes ele é da segunda turma, que é formada por ele, André Mendonça, Gilmar Mendes, Dias Toffoli e Edson Fachin. Eu não sei se esse recurso vai para o pleno ou se vai ficar na segunda turma, mas essa ação entrou e entrou com o Nunes de relator. Lembrando que Nunes foi indicação de Bolsonaro ao Supremo e Pode dar uma decisão individual ou submeter o tema ao plenário. O Partido Novo pede a liberação do ex, depois solicita ainda a análise do caso no plenário, ou seja, pelos 11 ministros, em sessão presencial. Sem esta palhaçada que se institucionalizou no Brasil de sessão virtual sessão virtuosa. Né, virtual, que o pessoal vai... tá Todo mundo vem aqui ver, o, é, é, dar uma babadinha no, no é, de ovo né, na sessão do Ministério Público, para ver o Alexandre Moraes ganhar homenagem, mas ninguém pode ir é fazer plenário presencial, né, João? Pois é, Pavinato, e você vê que o, o Nunes Marques, ele poderia jogar para o plenário, seria... O máximo que ele conseguiria ali, na minha visão, em termos de coragem jurídica, vamos colocar assim. Porque na tendência é que ele decida o que ele, o André Mendonça ele vem decidindo nos outros recursos desse estado de exceção, que é falar: ah, não cabe tal, tal medida jurídica, mandado de segurança, contra a decisão de outro ministro. Que é o que eles têm feito para se proteger e ficar nesse limbo, limbo jurídico. Seria nesse sentido: a, a história está dando uma oportunidade ao Nunes Marques. A história abriu a porta para ele falou: Nunes Marques, você tem uma oportunidade de entrar para a história. Pela porta da frente, ou seja, entrou pela porta dos fundos o senhor André Mendonça com essa sinalização de homens de geleia, infelizmente, porque a esquerda vem cooptando os órgãos da sociedade, os megafones, mas também muito se deve a esse estado de exceção aos homens de geleia que não querem enfrentar o sistema, têm os seus contratinhos, enfim, os seus, seus misances ali, os seus petit comitês, enfim, divide aquela reunião dos... Arthur Lira e Rodrigo Pacheco representando as casas, com os 11 ministros do Supremo. Sabe-se lá o que era aquela reunião, até hoje não se tem uma definição jurídica do que foi aquilo. Eles negociaram, falaram de emendas, mais transparência, assim, foi uma afronta à sociedade. E o que a gente tem cobrado muito também, Pavonato, tendo em perfis pessoais, até no. Que eu, eu opero lá, que é o do Dama de Ferro TV, é esse negócio que a oposição fica falando: 7 do 9, 7 do 9, 7 do 9. Fala que 7 do 9, 2 do 9, era pra vocês estarem na frente do Supremo, com a faixinha lá e o adesivinho na boca. Vocês nunca. É na mesma praça. Fica na mesma praça, só atravessar. Né, 100 metros, lá cheguei no Supremo. Faz um gesto simbólico, né, porque a política é feita de símbolos. Infelizmente, você precisa do símbolo. Não adianta falar para a pessoa, vai entrar com um mandato de segurança que não cabe, porque contra a decisão do relator, segundo a jurisprudência, não, você precisa do símbolo, você precisa expor ao mundo. A queda da, do X, para mim, é o primeiro dia da ditadura, é o que a gente está contando assim, a oficialização, já havia. Mas agora a oficialização. Mas eu, é que a Xuxa eu... vai escrever o nome dela agora. Mas aí, o, o que estão dizendo, eu não tenho acessado por conta dessa punição, mas o que estão dizendo é que o, o X está limpo, né? Porque não tem, tem os esquerdistas olhando, mas estão com medinho porque eles são obedientezinhos à autoridade não estão tuitando lá. Então, veja assim, o Nunes Marques está com uma oportunidade de ouro na sua frente para decidir. No mínimo, levar ao plenário já seria digno. E levando ao plenário, deveria ter a sustentação oral do Partido Novo, que foi quem com a ação. hoje o Partido Novo é mais oposição que o próprio PL. Vide as coligações do PL Brasil afora, infelizmente. É, porque o Alexandre ele inaugurou também essa era de supressão da sustentação oral da, da defesa. Uma coisa ridícula. E aí a gente vê. É, o ministro Nunes Marques recebendo esse recurso só para quem não se, se lembra de ontem teve um recurso teve um recurso da suspensão do ex que foi para a primeira turma porque o Alexandre de Moraes é da primeira turma e o Zanin né, ele, ele não conheceu desse recurso dizendo é, o seguinte não cabe medida processual mandado de segurança para rever uma decisão de ministro do Supremo em suma foi isso. Fugiu, de é o que a gente vê o preciosismo, né? Ah, filigrana o detalhe processual, a técnica do direito ficou, não ele... permite que a gente por mandado de segurança reveja uma medida como essa. Baboseira, baboseira, porque existe um outro princípio jurisdicional que diz que o juiz diante de uma situação tal entende que é necessário dar um provimento jurisdicional ele pode adequar a via processual na sua decisão de admissibilidade isso é aplicado no STF há muito tempo deixou de ser é claro é, é com essa corte de piada que a gente tem ali com esses falsos é, é, notáveis conhecedores do, do direito Aí agora ele pode mandar para o plenário ou ficar na primeira turma. E lembrando, Luiz Arthur Nogueira, que o que motivou né, todo esse celeuma foi o fato de que o Alexandre de Moraes ele estaria aplicando uma cláusula do Marco Civil da Internet que estava em pauta no julgamento para julgamento no STF desde 2017. De 2017. Chegou lá para julgar, né, que é a responsabilidade das plataformas sobre o conteúdo de usuário. Bom, estão discutindo a constitucionalidade disso ou a regulamentação, como é que isso vai funcionar? 2017, ó, 18, 19, é, é, 21, 2, 3. 7 anos para parado lá. Sete anos. Fica um entre e sai, entre e sai, ninguém decide. E agora. O que será que vão fazer? Não sabemos, nós vamos falar disso aí ainda. Mas o fato é que, mesmo essa regulamentação, não tem nada no Marco Civil da Internet que fale da exclusão da plataforma. Você acha que vai surtir algum efeito? Alguém vai se levantar contra? A minha aposta é que o André Mendonça ele é, faça uma, uma defesa é, desta questão agora, estando na primeira turma, na segunda turma só, ou indo para o plenário. Como ele é da segunda turma, eu acredito que ele vai fazer. Uma sustentação contra tudo isso que nós estamos vendo. O André, não. O André Mendonça, o André não, Mendonça, não o Nunes. Não o Nunes. Então, Pavinato, é interessante. Quando. É a Folha começou a divulgar as reportagens. Você se lembra que vários ministros saíram em defesa do Alexandre de Moraes e alguns ficaram em silêncio. Inclusive, nós concluímos aqui que é o correto ficar em silêncio né, e não opinar, porque futuramente eles podem ter, inclusive, que julgar alguma coisa nesse sentido. Muito eles bem. Na primeira matéria, né? Nos Exato. Esperaram. Exato. <laughs> já saíram defendendo. defendendo. Mas o André Mendonça e o Cássio Nunes ficaram em silêncio, que é a posição correta. Só que agora o Cássio Nunes Marques ele vai ter a chance de se posicionar, porque se ele é o relator. Ele vai ter que ter uma posição sobre isso. Ou ele vai questionar a decisão do Alexandre de Moraes, ou ele vai ter que referendar essa decisão. Então, é uma oportunidade de, juridicamente falando, e dentro de um processo, e não simplesmente uma entrevista, não simplesmente uma declaração, de dizer, afinal de contas, se ele concorda ou não com a decisão autoritária do Alexandre de Moraes. Porque, bem ou mal, Josiane, se tiver, vamos falar que só o André Mendonça ele abre divergência. O Marques, o Gilmar, o Faquin e o, o outro lá, o, aquele, lá, o Tofolino. Tofolino. né? Ou Tofodídio. Escolham <laughs> vocês. Né? Eles mantêm o um entendimento da primeira turma. Só a divergência do André Mendonça abre espaço para embargos infringentes. Então a gente vai tendo mais possibilidade recursal. E é claro que. Com um voto que vá na contramão, por mais que ele fique vencido no final, fica esse resquício da juridicidade para a crítica das decisões. A não ser que eles façam como fizeram com o Marco Aurélio Melo, que há de se lembrar, quando o Marco Aurélio Melo, que votou naquela sessão em que o STF colocou o Lula na rua por incompetência em razão do território, competência, incompetência territorial no julgamento do Lula, o Marco Aurélio Melo, ele abriu uma divergência. Fudida, desculpei a palavra, mas foi uma senhora divergência e falou: "Olha, essa matéria de competência territorial, ela não é absoluta. Como ela se manteve nas outras instâncias? Não há mais que se discutir e proibiram o Marco Aurélio Melo de dizer a verdade pois é né é, bom só para lembrar né tanto o Nunes quanto o o André. o André eles foram indicações do Bolsonaro e é uma crítica que o Bolsonaro recebeu muito forte porque quando eles têm que falar nos autos eles simplesmente não falam e a gente fica sem entender o porquê. A gente não sabe se é por medo ou se é por conivência com tudo aquilo que está acontecendo dentro do STF. Se eles se posicionarem agora, primeiro que é a única oportunidade que a gente tem de ver que o STF não está 100% corrompido, uma vez que a gente presume que essa segunda turma aí também já está corrompida, né? Então, primeiro ponto é esse: é entender não se. Não é corrompida, eles... é, é, é cheia de fatores externos. Isso, eles estão realmente, assim, lotadíssimos até a tampa. de... De fatores externos que a gente não sabe. Então a pergunta é se o Nunes e o André também estão cheios de fatores externos a ponto de, de colaborar aí com tudo isso que está acontecendo na STF. Eu sou um pouco pessimista, tá? Em relação a isso. Eu acho que eles tiveram outras oportunidades em outros momentos. E é e eu não estou falando de falar é, e sair em defesa como os outros falam, porque você diz que isso não é o certo. Não estou dizendo isso, eu estou falando dentro dos autos ali, onde que cabe, dentro da Constituição, eles não fizeram. Então, sendo muito franca, eu não tenho muita esperança, e por isso que eu bato de novo no Senado. Porque o Senado. O Senado é, tá o de Senado, férias. O Senado é o principal responsável né, por essa insatisfação. Exatamente. Porque esse dali, dali, dali juridicamente falando. Clima. Dali juridicamente falando. Não, esse Eu tento. É, quem saberia constranger os senadores são os próprios senadores. Eles têm que esse papel de constranger os não demais. Acontece. Falar astronauta, exemplo, aí? aí. Mas eles fazem tá... isso. Eles se constrangem toda a sessão. Por plenária. exemplo, tudo isso começou com o um Partido Novo e tudo isso começa com o Marcel Van Hatten, que é deputado federal. Ele, é. Então, o Marcel Van Hatten, que é deputado federal, está fazendo muito mais pela democracia brasileira do que o Senado. O Senado deve estar junto. Está tá nos três dias, Mas que tá é trabalhar alguém, por mês, está né? de ele férias, está dormindo. É tá então, assim, papel. ainda que. Que, que aconteça alguma coisa dentro do STF, a solução em termos constitucionais não sai dali, sai do Senado. Então a, a porrada para que se faça alguma coisa tem que continuar sendo em cima do Senado. Agora o professor não só para deixar aqui as claras, porque essa minha defesa de que só se, o juiz só fala nos autos, esse é o correto. Ah, mas todos eles falaram fora dos autos em defesa do Moraes naquele dia. Eles estavam errados. Raios. Eu acho que quem quer fazer o certo tem que agir certo. Eu acho que Treva se combate com luz. Mas cada um tem a sua, é, a sua opinião, a sua estratégia de guerra na cabeça. Né? Eu não posso falar qual que é a melhor, porque é, é, cada um tem a sua estratégia. Se todo mundo jogasse com a mesma estratégia, né, o, o mundo não teria nenhum conflito. Mas o que está escrito no direito é que o juiz ele só pode falar dentro dos autos, se ele estiver julgando. Ele não pode dar entrevista, porque a rigor da lei, se ele fala fora, ele já é suspeito. Então, se alguém tem que fazer uma divergência, tem que ter essa inteligência que o, que o, que o André e o Cássio Nunes tiveram. O André Mendonça e o Cássio Nunes Marques. Por quê? Porque se eles forem abrir divergência, para depois vir alguém falando assim, não, eles são suspeitos, é. aí, porque a gente sabe como a maioria já está posicionada. Então, eu achei é, é muito bem observado da parte deles. Quanto ao Nunes Marques, não sei se ele vai abrir divergência. Quanto ao André Mendonça, o que, que eu posso falar dele? Tem duas coisas que têm pesado contra ele que eu queria desfazer antes de passar para o senhor, professor. A primeira é a questão dos habeas corpus do 8 de janeiro. No STF, tem uma súmula que proíbe juiz de dar habeas corpus em decisão dos, é, de ministro do Supremo. Ele tem essa no, súmula ele no plenário, né? é tem essa súmula no STF tem então o André Mendonça ele man, não pôde conceder os habeas corpus porque tem essa súmula que expressamente veda a concessão de habeas corpus é, como uma medida é, monocrática a uma prisão ordenada por um ministro supremo agora não tem nada isso que o Cristiano falou não tem nada de mandado de segurança essa súmula é quanto a habeas corpus e o sigo é que é tão complicada essa coisa de direito processual que a gente acaba se zangando. E com razão. E com muita razão. Porque é tão complicado que esses ministros eles enrolam ainda mais para a gente não entender nunca. E, agora, eu acredito piamente que ele vai abrir, pelo menos ele, uma divergência. Favinato, ah, eu vou fazer apenas uma, uma consideração. Primeiro, eu não acho que seja complicado eles tornaram complicado porque eles tornaram a lei algo vazio a lei já não tem mais substância é o que a gente encontra no brasil a lei é uma casca que é preenchida de acordo com a interpretação daquele que está no poder e tem a, a, a possibilidade de tomar a decisão de última instância no caso, eles tomam a decisão, mesmo se ser de última instância, eles se impõem esse poder, que já é uma usurpação. Talvez aquela questão que o Maduro colocou em relação ao, ao, ao candidato vencedor. Não, ele usurpou funções públicas, é o que eles estão fazendo. Só por isso eles já deveriam ser enquadrados legalmente, porque eles estão usurpando determinadas funções que não cabem a eles. Por isso. A complicação se tornou em função de todas as decisões que eles foram tomando, que são, que, que são contrárias à lei e diz respeito à própria constituição. Por isso que tudo se tornou muito complicado. Quando a gente olha o que está acontecendo, e no caso Nunes Marques, André Mendonça, a Jeziane ela falou: é, eu sou meio, como foi que você disse, eu sou meio pessimista. Jeziane, eu sou <laughs> Totalmente pessimista. Eu vou na, a reboque do que você falou, eu pego o carro e vou a 200 por hora numa pista adequada para a corrida, não estou xingando ninguém a usar o carro nessa velocidade, fora do ambiente adequado. Ha, não vem me pegar por isso, mas continuando. Eu vou até. Porque eu sou totalmente pessimista. O que já se imagina é que vai dar 3 a 2 na, na segunda turma. Ele, o, é, a primeira turma é, do, é, é do. Do Alexandre. É do Alexandre. É. A, segunda, a segunda turma que é essa. Vai dar 3 a 2 a única questão que você falou é que, de repente, uma divergência pode trazer algum elemento que possa levar a embargos. Mas a confusão e a fragilidade está tão grande na legislação brasileira que o próprio Alexandre de Moraes, por qual razão ele pegou e mandou para a primeira turma, mandou fazer tudo online para ninguém sair de casa e se cansar e não ter? Argumentação, a só a decisão. Por que, que ele fez isso? Porque ele estava dizendo que não teria como se contrapor a ele, dizendo que foi uma decisão monocrática e tinha que levar para o plenário. Porque, é, para uma decisão colegiada, não, já teve uma decisão colegiada. Que porcaria de decisão, com todo respeito, que porcaria de decisão colegiada é essa, que é tomada por menos da metade dos membros da, da, de uma corte suprema? Exato. Isso é menos da metade. Não, mas já é uma decisão colegiada e não há como recorrer a isso porque porque é uma decisão colegiada. Qual foi a a sutileza estratégica dele? Se alguém falar que eu fui um ditador, não foi uma decisão colegiada. É uma decisão colegiada do Supremo. Por quê? Porque nós regimentalmente dividimos em duas turmas para acelerar os processos porque algumas medidas não precisam passar pelo plenário é, totalmente. Talvez a reforma deveria ser né, criar uma primeira ou segunda Sabe turma. Que isso que você falou da decisão colegiada. Vamos pegar, sabe esses médiums que fazem operação espiritual? Vem o João de Deus, ele fala assim, não, o diagnóstico é esse, a operação tem que ser essa. Você desconfia. Aí pega o João de Deus, o doutor Fritz, pega mais onze. Né? Aí ah, eles decidem qual é a operação. Não, agora está certo, porque é a operação colegiada. É mais ou menos isso mas, que me parece. Isso. E ele, mas ele fez isso para barrar qualquer possibilidade. E ele impôs agora, por causa dessa, olha como estrategicamente ele foi esperto. Ele impôs para qualquer novo, nova a, a medida que for a tomada, ele impôs a necessidade de que qualquer um que for sorteado não poderá ser monocrático. Porque eu tomei uma decisão colegiada. Eu, eu coloquei para a primeira turma. O que vai fazer já é uma derrota. Eu já considero uma derrota. Mas esse é o momento. Eu encerro que eu vou pegar uma frase que eu sempre gosto de usar e no meio as pessoas são autores da frase. A, a vingança frase... não quer para matar A frase da Veneza. Daniela. A Daniela ela sempre dizia assim: em momentos de crise nós não queremos burocratas. Nós queremos líderes. Esse é o momento que o Cássio Nunes deveria ser ter hombridade e bravura suficiente para dizer. Eu vou tomar uma decisão monocrática. Quebrou a Quero ver o que vai acontecer? Ele deveria fazer isso, quebrar aquela Mont Blanc que eles usam lá. Não sei se todos usam Mont Blanc, porque quem usa bic era o ex-presidente Bolsonaro. Ele usava bic. Mas quebrar aquela caneta. Dizer, Eu vou tomar uma decisão monocrática. Mas espera aí, você tem que tomar uma decisão colegiada. Não, porque ninguém segue nenhuma norma. Ninguém segue a Constituição. Todo mundo faz de acordo com a sua vontade, porque alguém se assenhou. Se a senhorei, se assenho, eu esqueci agora. A senhorou. A senhorou. Se, se assanhou. Ele simplesmente se auto-atribui o papel de não apenas o intérprete da Constituição, mas o formulador de leis, o executivo, o propugnador de políticas públicas. Então eu vou fazer igual, porque ninguém pode me contestar nisso. Por isso eu vou tomar uma decisão monocrática. No mínimo, ele exigiria mais tempo para que tudo fosse é, verificado, fosse analisado e fosse colocado diante da sociedade, e não apenas dos 11, que se intitulam os 11 imperadores do Brasil. Quer ver mais vídeos como este? Então inscreva-se agora mesmo no canal, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas. Assim você vai estar me ajudando demais. Fico por aqui, um forte abraço e que Deus abençoe a todos. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos.